aqui no Titio agora, preparando aqui aquele suco, né, Dona Maria? É sim. Eita! De abacate. O sal hoje tá bem quente, suquinho de abacate, né? Aí. É. Saca o radinho do carro aí. Com escuro, tu acredita? Com escuro, é? É. Porque ele se levanta cedo, né? Aham. Uhum. Não, se levanta, saca, se levanta. Aí eu todo mundo sento o bacote, tá? As abas do cantador. Ele no pé. E ele acorda que hora, mais ou menos? 4 horas. 4 da manhã? É. Água. Eu acordo 4 da manhã, aí abro o rádio ré e pronto. 4 da manhã. Mas daqui a pouco, só terminar o programa, aí a gente fecha e pronto. É, não liga mais. Não. Não assiste o Valdo Sério. Tem gente que gosta do programa do Valdo Sério, mas ele não. Aqui. Ele não fecha. Tem muita mosca agora aqui. Rapaz, no... agora no inverno é mosca. Fecha, no inverno. Pra mais de 1000, viu? É muita mosca. Porque de outro lado passa. Que boa, não pode nas mesas. Aham. Uhum. O Vini pode ter uma caverna, tem muita mosca aqui. Eu digo, tem um bocado. Aí diz, olha, tio, meu. Foi de mim. Tá lá na roca, ele chama erró, né? Aham. Aí, foi dia que foi lá na cozinha. Mas não sei o quê. Aí diz que ela estava coçando de frango da grande. Sim. Dia que bem pretinho de mosca em assim. Cima. Ah, meu Deus. É, quanto mais abanar, mais cria a mosca. Rapaz. Aí, dá ré. É grande, né? O copo. É o copo aqui. Copo liquidificador. Eu tenho uma jarra de vidro, né? Mas é mais quente que essa daí. Aham. Essa daí foi a mulher do irmão que me deu de presente de Natal. Aham. Foi bom. Já ficou grosso. É, ficou grosso, né? Tá adoçado já? Deixa eu falar aqui. Mas você botou mais água? E agora pega mais. Cadê? Estão lá, tio? Estão. Todos dois lá assistindo. Estão comendo. Daqui a pouco eles, quando se identificar mais, vão brincar. Hoje a gente tá aqui no sertão, pessoal. Aqui na casa do titio. Chamando. Fazendo muito calor, né? Aí, ó. Eita, olha só. Chega, tá uma delícia. Abacate é uma delícia. E aí? Ô, bem, mas ele disse que, só não vai se envolver porque não tem em quê? Rapaz, e a donação dele é que tá aqui, a donação dele. Corre aí mesmo, tu quer voltar. Ele vem mesmo, tu quer voltar, né? Quer voltar pra trás. Ah, Zé Raldi danado. Que isso aí, Maria? Você tá usando? Banho de porco. Banho de porco? Já tá parecendo um ovinho, né? Não é. Mas é saudável demais a gente consumir. Aí, pode apertar mais. E agora? Mais força. Aí, ele acende aqui. Como é isso? Sim. Estamos aprendendo aqui a mexer na tecnologia, né? Eu não sei. Vamos lá, dona, eu vou saber mais direito aqui. Gostou ruim isso daqui, porque daqui é mais alto que tá deixando aqui dentro. Ah, aí, apaga esse aí. Funciona como um isqueiro, isso, né? Tem uma coisa aqui, outra mais pequena, deixa eu assim, mais forte. Aham. Uhum. Pra quem usa rápido, eu falei, olha aí. Quanto tanto quiser. Olha aí, ó. Caipira. Joga aqui, faltou um vinho, o neném. Olha aí. Domingo passado ele errou um bocado. Aí o engenho errou mais de 40. É bom criar, viu? E a creia que eu não como. Come ovo, não? Como ovo, não. Por quê? Abusei. Mas rapaz. O ovo é difícil comer. E ovo é bom, viu? É. Hoje não como não. Aí, de aquelas doenças reais, tipo uma gripe que dava na garganta, né? Sim. Aí a Marlene disse que pegou também, eu peguei também. Aham. Uhum. Ela disse: olha, é muito bom,
Gemada, não? É, era muito boa. Eu disse, pois eu tinha que ficar boa. Vou com remédio com ovo, não fico não, deu um defeito. Aham. Porque eu não como ovo. Não como, mas já comeu já um dia? Já comi, mas depois com o tempo eu abusei, né? Uhum. Eu fiquei boa, mais de Deus, comprimido já. Aí a menina me disse. Solta aí, tá? O sal tá aqui. É o azitromicina, né? Quando eu comprei na Betânia, aí era assim. Mas pra que serve mesmo, hein, dona Bequim? A Denise que serve também, serve pra comer, pra convite. Aí é, né? É. Aí eu era garganta e fé, você acredita? Aham. O que tá aqui na geladeira, sim. Certo. Era um problema na garganta. É. E aí quando eu melhorei, fiquei com a tosse seca, aquela tosse na minha garganta. É, a tosse sempre fica. É. Aí mandei oferecer o provinho de mel pra mim, aí tá bom. Aham. Aí graças a Deus, mas foi doente. Graças a Deus que melhorou, né? Porra. Porque eu também peguei, já tá com um mês já não, né, mais ou menos. E a moleza que dá no corpo da gente? A gente fica quebrado, cansado, isso, fraco. É doido. É. Eu nunca mais tinha, graças a Deus, nunca mais tinha pegado gripe, não, nem tinha visto. Mas agora ela me pegou de jeito. É. Ali no Brasileiro foi tudo isso, né? Todo mundo adoeceu. Foi. Isso é de quanto? A relógio todo mundo caiu. E a relógio pegou de jeito. E qual a idade dela? Ela tem quase 90, tem? Não, tem mais, né? 98 anos. Ela tem 98 anos, né? 98, é. Todo mundo adoeceu, só não ela. Só não ela, é. Pra você ver, né? Ué, imunidade alta. Imunidade alta e as coisas quando Deus, quando Deus não permite, né? Ele come mais, só come no outro vacinho aí, aqui que eu guardo. Ele come mais você, né? Aí mais tudo, né? Eu guardo essas vacinhas pra quando aparece o dinheiro aqui. Eu, aqui é a família, né? Família. É, olha aí, tudo. Aí. A menina do Bebeu, o casal do Bebeu. O Cauã e a Vitória. O Francineu. Aqui é o Francineu, né? Filho, né? Que o Francineu tem filho, né? É, o Francineu é o filho mais... Tem 40 aí, ó. 40 aí. Quem é o mais velho? O Bebeu. É o Bebeu, né? É. É esse cidadão aqui. É, ele é a mulher dele, a segunda mulher. É o Betão. Tá aqui, vai. E a Genilda, né? É. Esse é o Francineu e a Adriana. Conheço não. Ah, não, né? Isso eu nem tinha. Não. Esse é o Ivo, né? O Ivo é o... Passado, esse era aqui. Foi? Foi. O Ivo é o mais novo, hein? O Ivo não, é o caçula do neném do. Ah, pronto, é o neném. É esse aqui, esse cara aqui. Não, é o João. É o João, é. E aqui a família... É família reunida. Que vai pra banho, João? Vou. Aqui as filhas do... Desse aqui. E os filhos do... Francineu. Francineu. Gostado do Francineu, o Ivo. O Ivo. Passou no neném. Olha o que ele dizendo. Aí. Todo mundo. É. Mas já conheci o menino do Portugal. Tá certo. Tu torrou foi pouco, doido. Vocês gostam? Não, tá bom. Não, você pode torrar. Podia torrar mais. Que tinha... Tem aqui mais guardado. Tem ali. Tá bom. Para tá bom. É. Estão botando o almoço. Aí eu... Não, o Ivo não tem rede, chegou sábado de volta de noite. Uhum. Levou um bocadinho de galinha e um bocadinho de capote, porque uhum. Dois capotas fora. Uhum. Aí nós deitamos, a porra deitada, aí agora só junto com o menino dele, com os capotes. Aham. Uhum. É, dois capotes. E é bom, viu? É. Feijão, arroz. É. E aquela farofa deliciosa de ovo. Caipira. Ah, vocês caipira. Agora, por exemplo, comer o mais difícil aí, não é muito chegada a ovo. É bom, viu? Ovo é bom. Sabe como é que gosta de ovo? Com tapioca. Com tapioca é bom também. Com tapioca, é. Mas tu sabe, ele gosta muito de tapioca. Mas também, tá muito cara a goma, né? Tá. É. R$6 o litro de goma aqui. Uhum. Aí quando ele chega, aí eu mandei a Adriana fazer a tapioca bem feita. Mandei ela fazer pra nós tudo. Já tá o suco, não, o biscoito tá aí. Nós vamos comer ali no alpedrão, né? Não, pra ali tem mais moço pra cá, melhor pra ali. É pra lá é melhor, né? Daquela mesa. Daquela mesa tem menos moço. Depois leva, não? É. Deixa agora aí. Vou trazer logo pra cá. Tá aí os dois aí.
Vamos comer aqui mesmo. Aqui no sofá, né? E aí pessoal, estou finalizando esse vídeo por aqui, agradecendo a companhia de vocês que fizeram parte desse vídeo. Vídeo muito simples, mas peço a você que deixe aí o seu comentário, compartilhe esse vídeo aí com um amigo ou com um familiar. E agradecendo aí por cada um que esteve com a gente, né? Estou aqui com a minha esposa. Estamos aqui nós, agradecendo a companhia de vocês. Então, muito obrigado. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, gente. Valeu. Tchau.